Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Já estou me aproximando aqui do local, tá? As pernas congelando aqui. Se a câmera pegou aí, porque fica um pouco escuro, né? Ah, é mato pra caramba aqui. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local aqui, tá? Na verdade, ao lado, certo? E hoje é dia 21 desse mês, ok? Bom, não era pra mim estar fazendo uma filmagem aqui, pessoal. Dois dias de cama, dores muito fortes na barriga, não sei o que que é. E toda vez que vem essas dores, acaba até dando cãibra no corpo, cara. É muito forte, sabe? Umas dores assim que parece que vai rachar o osso na barriga, só que isso acaba prejudicando o corpo, não sei o que que é, certo? Já dois dias de cama. Cara, eu falei, não posso ficar, hoje é sábado, dia 21. Eu acredito que se esse vídeo não tiver hoje pra vocês, certo? Vai estar naquela mesma coisa lá. Do que o YouTube faz de segurar meus vídeos pra tá analisando manualmente em 7 dias, igual 5 vídeos meus que estão lá, certo? Aonde na sexta-feira, que foi ontem, eu fui lá conversar no chat um vídeo que já tinha 5 dias já na espera. Eu pedi uma ajuda, cara, não dá pra vocês dar uma olhada aí? Cara, ainda tá no prazo aqui ainda, que são 7 dias. Quer dizer, 7 dias, sexta. Sexta foi dia 5, hoje dia 6. E amanhã, será que vai estar no YouTube esse vídeo? Será que vai estar livre? Ou é só segunda-feira? Então são 9, são 8 dias, né? Cara, não é legal, certo? Então o que acontece, pessoal? Eu tava lá, não tava aguentando. Essa dor, ela veio de dor de cabeça que eu tive de vir nesses dias frios gravar, certo? Onde eu chegava lá, acabava tomando remédio, comprimido, para dor de cabeça, sem nada no estômago, estourou, rebentou meu estômago, né? Então, tô tomando vários meprazol, já tomei mais de 10 meprazol, certo? Para ver se melhora isso. Mesmo assim, quando ela vem, ela me entorta de dor, cara, me encolho assim, ó, de tanta dor. Pessoal, tô aqui no local, certo? Tô sem a lanterna de testa, essa aqui é uma outra, que não tem a mesma força de claridade. Certo? Eu peguei a minha antiga também, mas ela também não tem muita força, pessoal. A lanterna de testa não aguentou mais, já era. Certo?
E não serve. E as baterias que eu tenho não servem nela. E também eu acredito que não seja a bateria, seja a própria lanterna aqui. Alguma coisa aconteceu com ela, nem trouxe. Só que eu tô com a lanterna de peito, que ela é muito forte, muito boa. Vou estar usando, certo? Trouxe outras câmeras, ok? Onde eu vou estar entrando no local e vendo até onde eu aguento aí, pessoal. Porque, cara, eu tô falando com vocês aqui. Imagina, 2 dias de cama, sentindo calafrio. Ia tomar banho, parecia que não tinha calor no corpo, cara. Aquilo saía tremendo. Então, certo? Espero o reconhecimento de todos vocês aí. Tô vindo aqui com muita dor no corpo, sim, certo? Vou estar entrando aí no local para mim fazer a filmagem. Não sei o tamanho desse vídeo que vai ficar, tá? Até porque eu não sei até onde vai esse vídeo. Se começar a me doer muito, eu desisto, porque na verdade eu tô louco é pra chegar em casa, tomar um banho, deitar, porque, cara, tá demais. 2 dias de cama, ainda não tô legal, pessoal. Não tô legal, mas eu tô tentando fazer. Eu vim aqui fazer esse vídeo pra hora que eu chegar, eu editar o vídeo e tentar subir hoje pra vocês, que é dia 21. Caso esse vídeo não tenha caído sábado, hoje, dia 21, com certeza vai estar só aí esperando o tempo do YouTube, correto? Igual 5 vídeos meus que estão aí no YouTube esperando a liberação, cara. Que, cara, numa boa, não sei o que dizer. Ai, cara, se os vídeos tivessem alguma coisa errada, até ficava quieto, mas, cara, é demais, né? Então é isso, pessoal, já falei muito aqui, tá? Vou tá caindo pra dentro e é isso. Ai, minha nossa. Subiu o vidro aqui, mas a Dark Side só abre pro lado de fora. Você é louco. Olha aí, pessoal, trouxe umas câmeras, aquela outra ali. Pô, a chave da Dark Side caindo. Olha o mato como é que tá. Pegando as lanternas aqui, viu, pessoal? As não, né? A lanterna de peito, porque a outra é essa aqui, certo? Deixa eu conectar ela aqui na bateria. Uma estrada, tem carros passando aí. Cara, esse lugar aqui é de arrepiar, pessoal. Cara, esse lugar aqui, ele é de arrepiar, sem dúvida. Tô mostrando um pouco aqui, ó. Fechado aqui de mato.
mureta aqui, na altura da cintura. As lanternas começam a cair, cara, não é legal. Ui. Ai, minha nossa, olha isso. Deixa eu sair desse mato aqui, ó. Pra vocês, pessoal, você vê como é que não é, nada tá fácil, né? Ainda me vira um trator enorme aqui, cara, eu tentando chegar aqui, entrar, cara, meu estômago tá doendo demais, pessoal, tô falando sério com vocês, tá doendo muito, tô me retorcendo aqui, certo? Ainda vem um trator em manobra aqui na frente, cara, atrapalhando minha conexão, tentando escutar algo aqui, brincadeira, né? Achei que era um caminhão que tava vindo, que ia passar, fazer a curva e ir embora. Cara, vem, me manobra o trator aqui na frente. Acho que eu não vou tirar o áudio, não. Eu tentei segurar um pouco aqui pra entrar, pessoal. Pra quê? Pra ver se eu consigo tentar uma comunicação, barulhos, algo do tipo. Quando tem essas coisas aí, ó, barulhos, esses negócios, não existe uma comunicação, pessoal. Não tem uma conexão interligada a esse mundo sobrenatural, sabe? Não existe. Não é assim que funciona uma ligação a esse local, sendo sobre coisas do passado aqui nesse lugar, certo? Pessoas que faleceram aqui na frente, certo? Olha isso, cara, é demais, né? Bom, vou ter que esperar esse trator aí parar com esse barulho, que senão eu não consigo entrar numa comunicação aqui, pessoal, é sério. É muito barulho, é coisa que você não interage, você não começa a sentir o local, você precisa sentir o local. Você imagina eu querendo entrar num lugar desse aqui, olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Olha isso. Cara, pra vocês terem uma ideia, sabe? Então, cara, não é legal. Cara, deixa eu ver se esse trator já foi lá, ó. Acredito que já deve estar bem mais longe. Você tá louco? Aqui, ó, tem uma estrada aqui, pessoal. Tem uma estrada bem ali, ó, certo? Onde o cara veio me manobrar ali uma hora dessa. Sabe, eu não sei. Thank you.
Peço licença aqui do local. Sentimento que tem algo próximo aqui de mim, pessoal, tá? E que veio a tocar aqui, tá? Veio a tocar aqui na lateral aqui do meu braço. Certo? Mas foi só um, como se fosse um negocinho assim, ó. Tuc, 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 sabe? Bem simples. Já tiveram muitas manifestações aqui. Pra quem conhece aqui esse local, aqui é a Caixa de Pandora. Certo? Isso foi uma escola há muito tempo atrás, pessoal. Não sei como é que isso aqui para de pé com três pernas ali. E pra ser sincero, olha isso, cara. Você é louco. Pra ser sincero, o que eu me recordo, a última vez que eu estive aqui nesse local, certo? Aquela... aquela cadeira tava aqui, ó. Você é louco. Aqui vai mexer a lanterna tomba. Cara, voltou a doer, cara. Quando dói assim é ruim, viu? Pessoal, vou pegar lá. Eu vou pegar o tripé, vou pôr câmeras aqui. Eu vou... deixa as câmeras gravando aí. Opa! Escutei algo aqui agora. Caneta laser, eu vou falar. Cara, não é fácil fazer uma filmagem neste lugar com uma caneta laser dessa aqui não, pessoal. Tá, vou ser sincero pra vocês, ok? O lugar aqui é obscuro,
Cara, você tá louco? Eu tô andando dentro deste lugar, certo? Aqui é sinistro, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Você tem uma ideia onde eu tô aqui, ó. Vou desligar a caneta laser, acender a lanterna. Olha isso, ó. Vocês verem. Olha isso, ó. Não sei se a caneta vai captar alguma coisa aqui, certo? Mas não custa estar usando, ok, pessoal? Certo? Vou estar posicionando aqui as câmeras agora, ok? Vou deixar aqui logo três câmeras aqui gravando. Vou posicionar as câmeras aqui, certo? E vou deixá-las gravando aí, ok? Pegar ali agora no dark side. E pra que o vídeo não fique muito grande, já vou posicionar. Vou pôr uma câmera ali virada pra lá, outra pra cá e essa aqui lá. É isso aí. Bom, pessoal, deixei as câmeras gravando, certo? Vou estar ficando na dark side. Vamos ver o que acontece aqui, ok? Não adianta, muito fraco.
nada, cara. Cara, essa lanterna não tá sendo imaginada, cara. Cara, olha isso. Cara, o que aconteceu aqui, meu? Olha isso, pessoal. Olha isso. Ixi, a lanterna agora começou a dar problema, ó. Energia. Energia aqui, pessoal. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Energia aqui, tá? Vou tá pegando essa outra lanterna aqui. Vou desligar essas câmeras, certo? Olha isso, ó. A outra tá aqui, ó. Até aquela ali ficou fraca, ó. Olha lá, com certeza aqui tá filmando tudo escuro. Com certeza essa aqui tá filmando tudo escuro. Espero que elas tenham pego algo aí, certo? Ok, desligando aqui. Tirar o áudio dela também, certo? Essa menor aqui. Espero ter gravado também. Guardando todas elas aqui, certo? Todas essas coisas aqui. Nem bateria. Cê é louco. Impressionante. Mesmo com o corpo aqui ruim, tô fazendo o que eu posso aqui, tá, pessoal? Opa, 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 opa. Memória sobrenatural.
janela me peguei ao mundo lá fora. Estrelas marcam o céu em um mundo sem volta. Destruições à terra, lágrimas que escorrerão às vezes. Nossas vidas, assistindo toda a história se repetir em nosso tempo. Lembrando em nós dois momentos de nossas vidas, histórias que não passam e ficarão. Somos só um entre milhões e milhões, sonhando com dias melhores. Afinal, o que somos? Se o sol nasce pra todos, eu sou mais um sonhador.